Não, vamos colocar as regras. Pode ghostear, pode cair, pode derrubar, mas não pode matar, né, velho? Que matar é raça, tem que ser Menos mal, humilde. né? A gente aprendeu a tirar de novo e tal. Tocar bem. Humilde. Nossa, mudou muito a cor dos mapas. Esse mapa, ele não era assim. Esse mapa, ele teve um rework grande nele. Ué, cadê os galpões do bootcamp? Lembra? Não, nossa, o bootcamp é diferente. Mudou, né? Tá todo diferente. Ó, ruim cair lá, na real. Vamos lá, pra você ver. Muito ruim. Então, Zé Cobb. Não, eu quero dar a luteada, velho. Eu então, quero não, dar então aquela vai, luteada. Então vamos vai, cair. Então... Tá, humilde. Tá, humilde. Enviou mil pessoas em. Pô, aqui tem um aviãozinho, não tem? Lá na pista também? Tinha, né? Acho no Airfield, não. No Airfield tem um aeroporto. Tem três caras vindo. Ah, é? Aqui tinha. A gente pode pegar o carro e ir lá em Airfield, lá tem um, não é? Tem dois, eu acho. Tem. Vamos passar esses caras que vêm aqui com a gente. Se não matar, é humilde. Se aí não todo matar. Mundo juntinho aí, não, não vale atirar. Não vale atirar. Tô vendo quatro. Ó, eu vou cair com tu, velho Vamp, que eu sei. Ah, eu vou cair nessa de dois aqui, Gal, ah, que ela é boa. Caramba, tem um cara que tá dividindo paraquedas comigo praticamente, velho. O cara tá engatado em mim. Velho Vamp, eu tô no primeiro andar dessa da sua de dois, tá? Elei ele já. Velho Vamp, eu puxei a Uzi e vou pra cima, que eu sou calma, calma. Ele caiu bem atrás, ele caiu bem lá atrás, Gal. Ah, tá aqui, pera. Matei. Aí um cara aqui no ponto 3, você matou dali? Ei. Na verdade, eu vou ficar com tá vocês na frente, pra não morrer. Tá direita, não, eu não vou, não vou ficar com vocês pra não morrer. Derrubei dois, velho. Tem mais um indo pra você, mascote. Tava atrás dessa casa do 3. Tá atrás aqui, da casa tá do aqui. 3. Tá os dois juntos. Nossa, tô banguei ele, tá? Tô com tu, mascote. Vamos, eu vou com ele. Toma, vamos. 3, 2, 1, abriu. Carro chegando. É aqui, aqui nessa casa comigo. Você vem no 3, velho Vamp? Fui. Resolvi. Ele tá em cima, no segundo andar. Ué, como é que sobe nessa porra? Vamos. Cadê, Gal? Tá aqui, achei. Ele tá aqui. Calma. Chegou um carro. Peguei o do. É tanque, é aquele tanque que você dá. Atira aqui, então. Olha, você tem o Vamp? Tá bom. Caiu direto aí pra isso aí? Caiu direto. Balas agora, velho. Velho, tem um cara ali, tem um cara. Tem mais cara aqui, Opa, era em mim. Nossa, VSS. Nossa, velho. VSS tá mocadinho, velho. Vamos rushar ele? Bora. Bora. Ó, ele tá aqui, ó, acho que nessa casa aqui, ó. Vem comigo. É eu aqui, Gal. Aí, ó, tomei. Ah, ele tá por aqui, ó. Tá por aqui. Olha o pelo do gato na minha frente. 20 aí, galera. Tá zoado. Peguei no pré-fire. Pegou? Passei a bundinha dele. Tá lá. Caiu direto não, né? Não caiu direto. Não caiu direto, não. Vou pegar aqui é BZ. Não, o cameraman é seu cu, cara. Oxi. A mochila eu quero. Pô, pegaram a QBC, eu fiquei com. Pô, tá de brincadeira, bicho. Mochila. Pegaram a QBC, eu fiquei com duas USS, cara. Agora acabou. Opa, vai, cara. Bom, fui pra cima, comigo. Já vi. É tu, né, mascote? Vambora, tô tá, com tu. Aqui, eu tô com tu, Tava em cima? Tá em cima do bastão, tava em cima. Tá em cima ainda. Calma. Na varandinha, vai. Não, vamos. Beleza, porra, foi, é isso. Foi. Cobrado, devidamente cobrado. Quem levanta o Ipo? Tá lá.
Que eu quero lutear, porra. Eu também, eu preciso de uma mochila. Mano, os caras aparecem do nada. Pô, ninguém vai levantar o hipo, cara? Eu tava levantando. Levantou. Pai, o corpo dele tá aqui e o loot ficou em cima? Pô. Caralho, olha os ratão no loot, velho. É só Zé loot, sobrou cara. Nada. É só Zé loot. Caralho, cara. Sobrou só as roupas do cara. Ó, tem um lootzinho aqui no meio da rua, velho. Eu vou usar. É a cidade inteira aí agora, tá de boa. Mas bem que o gás tá vindo, velho. Fala aqui, ó. É só Zé loot, cara. Quer bala de AK? Não tem aqui. Acelera agora e o gás bate na gente. Mas aqui dá pra ir a pé, velho. Tô de loot, mano. Eu tô na mão. Tô luteando. É, porque eu caí, eu fiquei na adrenalina do boli-boli, velho. Porque eu tinha achado uma mira 4x. Ah, achei o esqueminha massa aqui pra gente. Balão. Balão é bom. Balão é da hora. Tem colete 2. Alguém quer colete 2? Tá de colete 2? Todo mundo? Tô. Acabei de pegar. Precisava de um capa 2. Eu também não tenho. Quer dizer, eu tenho. Quando for pra juntar, capa pra soltar tem aqui, o balão, avisa. Já pega, eu tô de boa. Colete 2, uma arminha pra longe. Tá muito de DMR, né? Aí. Tem um compensador aqui. Eu quero. Ah, não tenho, não tenho. Pode pegar, Gal. Eu tô. Verdade, acabei de achar uma. Aí o gás chegou. Vamos de balão? Vamos. Vai ter que ir de balão. Opa, atira em mim. É em mim. Junta no velho Vap. Vamos juntar. É, junta aqui que dá pra trazer, dá pra puxar o balão aqui. Tô indo aí. Pode puxar já, né? Porque ele demora um tempo pra chegar. Ah, eu vou puxar aqui agora. Pode puxar. E velho? Vou dropar os bagulho que eu tenho sobrando aqui, ó. Legal, o compensador tem mais um bico de AR também. Tá, achei os kits que eu precisava. Já chamaram? Eu tô fluteando o máximo que eu posso aqui, velho. Cadê os bicos de AR aqui? Aqui, ó. Tá aqui atrás. O de AR tá aqui, ó. Ó, tá atirando a gente. Faz um smoke aí, quem tem? Não tem. Aqui, ó. Aqui já, velho. Tô vendo aqui. Tem que mirar, velho. Como é que eu sei quando? Tão fechando. Cadê? Vai dar. Deixa eles tão mirando a gente. Vem, velho Vamp, vem. Cadê o compensador? Cadê o compensador? Tá ali na direita aqui, ó. Na direita aí. Pega o negócio, Gal. Equipa, Gal. Eu tô equipa, equipado? Equipa o paraquedas. Eu equipei. Equipa. Agora tá todo mundo. Me derrubaram, porra! Na hora que eu for. Aí é sacanagem, pula. Cara. Inacreditável, velho. Mano, eu vou cair atrás desses malandros, fechou? Fechou. Salva um Gal aí. Tem um dentro da cidade. Porra, vocês vão. Mano, vocês é firmeza. Porra, vocês é firmeza. Toma, Marreco. Ah, tem um comigo aqui. Nossa, você. Aí é plot twist, porra. Aí é plot twist, tô falando, porra. Acredita, eu já tava morto, porra. Aí já pois. Tá. Porra, aí. Tô chegando. Tô no meio do aberto. Linda. Isso aqui da cidade. Da cidade morreu. Caramba, aí vocês jogaram, viu, velho? Pô, achei que você. Eu não tava nem pá já. Já tava triste só. Oi? Espada só ele, hein? Bora! Bora andando agora. Agora vamos andando. Ele tava bem de loot? Cadê o cara da cidade que você matou aí pra me pegar o loot? É. Aqui, ó. Ponto 3, mais ou menos. Levando bala verde aí, velho. É pra vocês aprenderem a mexer comigo. Humilhado, velho, aqui. O bicho tomou um pré-firezinho de... Porra, sair. Eu achei que nós ia te largar na chapada. Eu achei, velho. Já tava triste, velho. A gente pulou de volta, velho. Caramba, mas nem te tubiaram. Eu nem pedi, tá ligado? Putz, eu nem pedi, velho. Galera, pula. Dava. Mano, eu tomei uma só de cara na cabeça, velho. Nossa, o loot do cara que tava muito gordo, velho. Os caras é muito espírito de porco, né, velho? Só faltava meio segundo pra sair, mano. Nossa.
Dois caras esperando a gente aqui na saída do gás. Mais ou menos no 3. Não é possível. Agora é cada um por si, velho. Agora também não posso ajudar. É, tá em cima do esquipinho, desse esquipinho aqui, ó. Telhado do 3. Longe, velho. Vai pra direita, Gal, nas casas. Eu tô longe, mano. Gal, em cima da casa, 335. Dá um jeito ou passar, a gente vai ter que passar aqui por trás, não vai ter como. Eles estão tomando o Siqueira. Siqueira, vamos, Siqueira tá ali apareceu. Eu tenho 7 kits, morreu. Eu tenho 7 kits. O Minoko caiu. Ah, é, tem um em cima da casa ainda tentando achar a situação. A gente pode ficar dentro do gás um tempo. O caminho do vamp tá bom. Tá meio que tá rolando. É. Matar um de costa aqui, ó, matar um de costa. Mano, a guerra é cada um por bifa, si. Bifa. Eu não tenho muito o que fazer, velho. Tá caramba. Aí, velho. Deu um gole, desceu até errado esse gole, velho. Panela aí. Panela aí. Você tem um cara aqui, velho? Vamos falar comigo. Tem nada, tem nada. Eu tô tentando fakear o bicho e ele ficar durinho lá. Não, joga o Warzone. Tá o aí. Velho vamp, ele tem labirintite, cara. Tem um birico aí na humilda, velho vamp? Tem. Dropei dois pra você. Ele... baixo aqui. Ele tem labirintite, cara. Chega com o aí. É muito jovem pro velho vamp, cara. Nossa, que... Agora é meter pé, agora é meter pé. Queira. Queira tá aí, online? Tá aí. Tá matando os ghosts. Queirão fazendo a... Play. Cuidado essa luteadita aí também, hein? Foi maroto. Tá ruim, a gente tem que vazar. Pô, escutei um carro aí, vocês peguei, escutaram? Era um tanque. É o caminhão do loot. Peguei, hein? Você saiu do cê negócio quer, lá? Gal. Eu aceito. Peguei que eu tava com pet kit. É, aqui tá safe, ó. Faz o caminho que eu tô fazendo. Enfia no pé aí pelo QR. Ah. Siqueira tava na direita, né? Ah. Tá nesse morro da direita aí. Não, VSS não, mas não tem, tá osso, cara. Eu gosto de uma VSSzinha aí, humilde. Eu lembro do... Ai. Olha ele aí, fala dele. Véio. Esses malucos. É, ruim, quase não matou. Dá pra te salvar, Vamp? Dá. Vai lá que eu te cubro, vai lá que eu te cubro, eu te cubro. Pode te salvar. Tá na minha mira, tá com Deus. Dá nele. Não, pode deixar. Ó, ele passou, tá pra cá. Tá cá, aqui ainda. Tá mais ou menos aqui, ó, no 3. Já era, aqui tá... Corre mais que a gente, eu só corri, tá ligado? Mata tudo, mano. Tá aqui, ó, tá ele aqui, correu, ó, ele rodando, correu. Rodando pro 3. Ele tá rodando. Novo 3. Tá pra esquerda, né? Sabia. Ó lá, novo já 3, vi ele, Vamp. Tá ele. Tomou. Cadê? Nesse murinho aí, ó. Vou jogar 3 HE lá. Só joga. Eu tô todas atrás do negócio. Tá sem capacete, tá finalizado. Pô, escuta, mas não consigo acertar. Que isso, velho. Ele jogou uma DR. Ó o gás. Mais um, sabia. Tava escutando os tiros. É o Siqueira, velho. Ah, não, mano. Ele, esse moleque. Mata ele, cara. Tem mais um, no ponto 3. Deitado você passa, Gal. Eu tô numa vala aqui, hein. Vou te buscar. Ele tá em cima te tirando? Olha o cara. Um pouco pra direita na pedra. Porra, aí não, essa feira. Acho que o Gal vai pegar. Boa nada, velho.
pra mim, Gal. Foda-se. Dá mais, eu acho. Não, não, ele vai matar ele. Eu não tô vendo o cara, não, velho. Confia, tá atrás daquela pedra lá. Sabe, mirando. Aquela que eu tava mirando, né? Tá. Ah. Ou ele meteu o pé. Cara, que clima de tensão, né, cara? Ator, se vivo é bom, né? É. Dá pra ganhar água, ó. Pode tiver SS, né? Deus, achei que eram dois caras deitados ali. Pega essas casinhas aqui, ó, Galdo 3. É, então. Aí você dá uma luteadinha. Eu vou ficar na pedrinha aqui, ó, da beirola, isso aí. Assim, acho que vai padrão ter. Todo mundo que tem. A coronha do EVSS ali, ó. Já tem? Já. Será que essas casinhas não vai ter ninguém, velho? Vai cair arma aqui, senão. Se tem alguém na minha tela, vocês avisam, velho. Lembra que dava pra subir aqui na porta? Aham, acho que... Tiraram, eu acho. Tiraram, velho. Pegando um na esquerda. Entrou dentro do skipping do seu lado. Aham. Uhum. Negócio que o gás tá vindo, tá, galera? É, a casa lá. Então toma, Marreco. Então toma, Marreco. Corre do gás, corre do gás. Beleza, o muro tá safe pra curar.
Então toma, Marreco. Que beleza. Então toma, Marreco. Ele fechou a porta, o cara teleportou, velho. Hoje não. Hoje não. Bug, né? O moleque teleportou. Ele tava olhando a live do WhatsApp. Nem fudendo, mano. Não! O brother dele tava na direita, você tinha visto ele. Humilde, né? NT. Humilde. Porra, chegamos em segundo? Eu acho. Terceiro, tem acho. Alguém deitado aí, não, nunca. Cara, não foi ruim não, né? Foi ótimo. Porra, humilde, mano. Foi melhor agora, né, que nós chegamos mais longe. E, o resgate lá, cara, foi good no início. Foi, olha aí, tá vendo? Vocês resgataram, eu tentei trazer, velho. Eu tentei trazer um pontinho. Olha... A smoke na mão, né, velho? Porra. Cara. Confronto humilde, cara. Resgate do soldado mula, diz ele. O chat é foda, velho. Como é que pode o chat, velho? Cara, esse jogo é muito god, velho. Que final god, velho. Ah, tá bom. Esse ali precisa de um segundo monitor. Senão ele não vai conseguir matar muito, não. Tô ali, em choque, velho. Não, e ali ainda bem que eu troquei pra 12, né? A 12 de perto ali, ela é cruel, velho. Cara, cheguei no final, tava tipo de 12 VSS, né? Olha. E aquele lá que tava de alt-tab? Então... Alt-tab, assim mesmo. Quer fazer o... esconder o pulo aí, já ajuda, 3 minutos, né? Tempo do Marreco pegar isso uma é moto. Isso é verdade. Como é que era que mutava o som? É, tem que... Ctrl-M, muta o som. Ctrl-M, né? Na hora que a gente for pular ali, velho, bota o rosto, pá, o Marrecão fica tendo que dar o predict, né? Acertar é, fica mais difícil. E a gente movimenta no mapa e já era. Tava, velho. Crente, né? Eu falo que o jogo é parede, o jogo, tipo, se você tiver pelo jogo, é osso. Se você tiver pelo jogo, às vezes é osso, mas pela resenha é bom demais, velho. Ó, só marcar aí, eu tirei a tela, tirei o som. Um salve pro Pedro. Já tá marcado. Mano, joga o Warzone, o problema é que o velho Vamp, ele tem labirintite, velho. Cara, manja, não sabe velho. Como? É labirintite, velho. Pela luz no rosto, velho. Pela pupila do olho, velho. É, você acredita? Cara, tá indo pra... O jogo é muito rápido, velho. A gente chegou numa idade que a gente é muito idoso, velho. Deu certo, parece, viu, turma? Deu bom. Não, dá uma diferença grande quando só... Lá vem o pessoal, ó. Pode olhar. Olha os paraquedas alto. Nada, os paraquedas tá alto, mas vem, né? Não, vai tomar. Se chegar agora, vai Vamos tomar. Vamos trombar no final, galera. Para de vir atrás. É. A gente se encontra. Pior ainda. Lutizinha mora tão gostosa, né? Nossa, ficamos com a casa grande aqui pra lutear, velho.
Ó, o caminhão tá passando, eu acho, o carro aqui do loot, velho. Vamos fuzilar ele? Não tem nem arma ainda pra atirar nele. Ele vai passar de novo, eu acho. Ou um molotov nele. Vector é rei nesse mapa, né? Porque, é. Pô, tem nada. Esse mapa não tem nada, né? Foda, né? E dizendo eles que melhoraram o loot. Nossa, achei a mochila 3, velho. Caramba, achei a mochila 3, velho. Às vezes, eu, como eu sou Zé Loot, eu fico mais feliz com a mochila 3 do que com capa 3, velho. Vocês não é assim também, velho? Ó, tem capa 2 aqui onde eu tô. Cara, uma QBzinha... Quanto tempo sem jogar, é good, né? Dá saudade até de lutear. É, então, lutear é relaxante, velho. Achar uma 6xzinha é bom mesmo, viu, Gal? Não vou negar, não. Acabei de achar uma aqui, deu um... Deu até uma felicidade. Tá, né? Traz um colete 2, se alguém achar. Peguei uma gasolina aqui. Era uma arma pra longe. Quatro aqui, ó. Hum? Quatro quer? Tem aqui. Tem quatro X? Eu quero. Velho. Quatro, M4. M4, ah, M4 eu quero. Tô de QBZ. Cadê? Ah. Caralho, a casa aqui já foi looteada, velho. Tô pronto já. Tem a mirinha curta? Se tiver uma mirinha curta, eu aceito. Ó uma Eaglezinha, ó. Ó a Eaglezinha. Eu tenho 4x sobrando, compensadores DMR 2 estendido. Pacote de Hammer é a boa, é nada, né? Falar de gás, pacote de Hammer? Ah, é uma mochila 2 que tem proteção do gás, né? Ué. É boa. Ó, mais uma 6x sobrando, velho. Eu aceito, 6x ou 4x, tô precisando. Eu tenho umas 4 e umas 6x sobrando. Tô de Leut, velho, vambora? Pronto. Cara, tô prontaço, velho. Só precisa de um colete 2. Eu tô na mal, mas bora. Tem outro jeito? Cadê? Quem que tá com a 6x aqui, ó. Ou com a X? Boa, mas... Olha o tanto de lixo que eu tenho sobrando, velho. Será que alguém quer alguma dessas coisas? Estendido no bico de AE. É, quero bico de AE, eu quero. Estendido também. Eu quero aqui, eu tô aqui, ó. Bora. Igual pegou. É, ó, bico de AR eu joguei, estendido eu joguei. Tá, então dá mesmo, meu. E essas gasolinas? É, enche esse tanque aqui, ó, enche esse tanque aqui. Caiu ó, no pego. Chão aí, tá ó, cheio, tá com cheio. Muita coisa na mochila, eu acho. Não tá cheio não, peraí. Tá não? Nada, ah, ó, não. Tá meio altinha. Ah, tá, o life tá cheio. Bora? Pra onde a gente vai? É o velho, vamos, tá comigo? É. Mano, a gente tem que tem que sentar a bala no carro, velho. A gente tinha que achar o carro de loot, velho, Vanupi. É. Passa nesses vilarejão mesmo. Vamos dar um pião mesmo, assim? É. Tá por aqui assim, aí consegue chegar a pé. Tô indo lá pro outro dois. Tamo junto, Ip. Espera um pouquinho. Ele pode ser ruim, hein? É a buzinadinha, velho, Vamp, ó. Tava aberto. As casas tava abertas? É, tem gente. Ele. Ah, não, é o carro. É o caminhão. Vamos sapecar ele, ó. Vou passar aqui, ó. Aí a gente sapeca aqui, ó. Beleza? Vai. Ele dropou o loot. Mochila 3. SLR, velho vampiro.
Caramba, gosto. Tá aberta, as casas aqui estão abertas, viu, Ipa? Tá. Mochila 2, Gal, chama mochila 2. Deitado aqui, velho. Siqueira de tem novo, mano. Mochila 3 gosto, aí, Felvamp. Eu dei caralho, no primeiro loot ali, tinha mochila 3, você não pegou? Peguei. Esse Siqueira aí tá foda, né? Que é pacote de Jammer? Que é pacote de Jammer? Não vai me é uma... Mano, o cara tava deitado no meio do mato aqui, velho. Esse imbecil, velho. É uma mochila 2 que salva do gás, velho. Que isso, velho Vamp? Calma que é nóis. Calma que é nóis, você sentiu? Caralho, velho. Ué. Passa só o que? Calma, ele foi humilde, ele não me finalizou, você viu? Beleza. Velho Vamp, aqui você tá. Você tem um amigo aqui, velho. Bora, deixa ele aí, bora. Oh, boa, fica só mirando. Você tá de pé, velho Vamp. Tá me chegando. Choque, velho. Pegar esse. A smoke eu não tenho, Gal, cara. Ué, você que tá atirando na gente? Não, é ele atrás ali, ó. Recua, velho. A gente já viu onde ele tá. Aonde? Então fala comigo, velho. Atrás. Marca comigo. 140, Gal, atrás da pedra lá. Dando no wall que é agachado. No 240, a pedra aqui? 235, uma pedrona longe. Olha ali, para aqui. Encosta pra nós. Encosta pra vocês aí. Então dá bala neles. Não tô vendo. Ué, ele entrou na casa, sei lá. É a pedra com ponta, velho? É, a pedra com ponta, grandona. Ele entrou nas casas, velho. Eu vi ele entrando nas casas também. Ele passou na minha mira. Ô, velho Vamp, você tá indo lootear, velho Vamp? Não, ele tá. Eu tô fechando ele, Gal. Ele tá aqui pra esquerda. As casas não, vai cuidar daí. Moró. Tá na agachada. Tem um avião na nossa, em cima da gente, beleza? Tá pra as casas. A pedra que o molotov veio. Foi ali que ele tava. Ele tá atirando no avião. Não é em mim não. Ele tá atirando no avião. O avião. Perto, velho. Desce. Velho Vamp, o avião caiu. Olha o pelo. Onde que eles caíram? Em cima? Corri. Matou o cara aí das costas e me matou de novo. Corozão. Peraí, velho Vamp. Tô indo pro Vamp. Você tá indo pro Vamp? Mas eu vou curar o Vamp. Tá. Calma. É, ele tá pra esse rumo que eu falei lá, galera. Eu sei, tá aqui um porra. Vamos puxar Vamp. Quem jogou uma flash? Morre não, mas... Eu joguei bang em vocês. Ué, eu tomei de cara. Eu vou entrar na fumaça. Vem na fumaça, velho Vamp. Oh. Levanta o velho Vamp primeiro. Boa, mascote matou. Tem mais um em cima do morro. Oh. Vou voltar, Coró. Tá tirando de VSS também. Chegou o gás, ó o gás. Corre, velho Vamp. Corozinho por trás. Eu tenho uma mobilete. Ah, deixei embora, pra vocês então, a mobilete aqui, ó. Deixei a mobilete em pé pra não, vocês. Não, eu tô suave. Ela tá em cima do morro marcando nós aqui, tem que ir pela esquerda. É, né? Alguém tem que ir com a mobilete. Ah, eu vou com a mobilete. Vai pela esquerda, ele tá em cima do morro da direita. Mude. VSS, velho. Ele pilota, viu? Essas motinhas, essas mobiletes à prova d'água é boa, né, velho? Atravessa, né? Melhor jogar. Ó, eu vou parar na ponte que você. Na casinha que vocês marcaram, hein? Pera. Relaxa, eu acho que aqui é piloto de fuga. Já vai embora, galera. Lá pro um ali, ó. Lá pra baixo. Pro centrão? Pra esquerda. Tá, aí fora desse lado. Pode mira pra mim, velho. Atrás, ó. Cada um por si, Deus por todos, né? Ele tá me atirando de AVSS, viu? Eita, não acertou um tiro. Baixo. Deu merda. Pera. Vamos. Pera. Vou me curar. Você tem um birico? Já. Yeah. Quer extensor? Não, tô bem. Ó, tem esse aqui, ó, ver se você quer.
Build. Botão. Caralho, o cara tinha tudo. Vai, tá aí o velho Vamp aqui no gás? É, o velho Vamp deixou a motinha, velho. Agora. Cheguei, velho Vamp. Fedeu. Tem um carro aqui, Vamp. Quer vazar com de carro? Eu vou entrar nesse CP aqui, né? Ver vamos se tem pé, um capacete. Olha que beleza, hein? Bem que nós... E tinha um capacete, acredita? Pra mim, mascotinho. E falam que eu sou a zica, hein, velho. Tá BSSado vindo aí da direita, velho. Tá. Tá que o bicho atravessou o rio atrás de nós? Acabou de me dar. Virando nas suas costas, hein? Tô vendo ninguém. Vamos chegar lá nos meninos logo, velho. Parar de correr no aberto. Não, tô ligado, aquilo ali é pra derrubar o tanque. Se passar o tanque aqui, eu pego, saca? Se passar o tanque aqui, eu pego. A gente tem que se reagrupar. Vem pra dentro, Vamp, aqui pra dentro. Tapa. Tamo chegando aí agora. Vamos menos, é. Não, beleza. Vamos a pé? Vamos a pé? Vamos. Já vi um. Aonde? Minha marcação, 3. Tô vendo ele correndo lá em cima do morro mesmo, marquei. Eita. Também, ó. Deixa onde, cara? Já sabe de algo. Já viu nós. Fábio. Ah, perdidaço. Peguei. Dá mid, dá mid bug aqui da direita, ó. Ixi. Meteu o pé. Ó. Parou nas casas? Ah, viu, Ipo? Parou nas casas. Parou na casa. A gente, o cara é loot, porra. Pô, tem carro vindo atrás. Nossa. A gente precisa ir pra safe. Larga esses caras, a gente pega eles vindo, velho. Aqui, vindo atrás. Vocês me ajudam? Ah, como? Não, é o caminhão de loot. É o caminhão de loot, ó. Vocês compensam. Tá, Gal, tem gente nessas casas, pá, Gal. Tá. Eu tô indo pra vocês, É a zona vermelha aqui. Só morre na zona vermelha. Pararam, que não, é hein? Marreco. É que eu vi o bug parado. Só se fosse outro bug respawn. Do lado de lá da ponte tá tendo briga. A gente meiando aqui, ó, o mascote, confia. Tá. Pegaram o bug nas casas, mano. Estão vindo aqui nas costas, mano. Tá. Tá bem. Que isso? Que isso? Os caras estão aí. Cara dentro da... Era o do bug esse aí? Oh, aqui, velho. Cara dentro da casa. Pô, vocês me dão cover, eu tô chegando. Nossa, o loot dele aqui era... não tinha nada. Tem uma motinha aqui fora, se for preciso, viu? Não sobrou nada ainda. Pô, tamo bem, Gal, tamo bem. Bem, 23, tamo com 4, velho. Pô, tô de SLR. Alguém tem silenciador? Eu troco por... Eu tenho. Toma. Humilde. Ó, quer compensador? Eu jogo no chão. Quer? Quero. Joguei quero, o compensador. Aê, costas! Ó o corozão. Corozão de sempre. Tá na pedra. Vamos pra cima dele, é um só. Eu vi, é um só. Vi tá deitado. Tá deitado. Aqui pra direita, eu acho. Aqui. Calma. Oxi, me derrubou. Calma. Tô safe. Que pariu, cara. Eu nem queria. Calma, olha a minha direita que olha a esquerda. Tem kit? Tem. Abre ele. Peguei. Era só um? Era só um. Direto. Ainda tem. Mete o pé, ó, guys.
Era esse que tava com a VSS atrás, eu acho. Eu ia falar, mano. Eu não tinha certeza. Se alguém ver um capacete aí, um ou dois, eu vou precisar. Meu colete essas tá com 30 aqui da também. Frente deve achar. Pô, três aqui. Você que tá atirando, velho Vamp? Não. Tem um povo atirando aqui, mais ou menos. Eu fui pro ali, hein? Tô indo com você, Ipo. O cara da direita acertou ele, velho. Vou ver se eu acho casa. Cai a capa. Vai pegar de costa. Capa 2 aqui, ó. Opa, quartinho da esquerda. Tá. O cara, o cara. Caramba, tem um cara em cima do morro. Vamos rushar ele aqui? Bora. Já vi ele, já vi ele. Aí tem um no gás aqui na água. Tá na pedra, velho. Eu joguei uma gaia lá nele. Não, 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 não precisa. Já jogou? Foi. O cara atirou aqui, ó. Matou ele. Daqui tá ali, cima. Tá ali na esquerda mesmo. Vai, vamos descer. Pode ir, eu já era. Nossa, eu tô sem cura ainda, fodeu, velho. Tem cura comigo. Gal, tenta descer pela esquerda. Pela esquerda, tá esquerda aqui, tem uma esquerda. Ah, ele tava aqui em cima, caí. Ai. Oi, gente, velho. Vamos corozar, Vamp, corozar. Triste. Eu também, né? Tô aqui do seu lado, ó. Tô aqui, ó. O outro tá só o pelo nas costas, atrás da mesma pedra. Mascote viu. Pô, moleque. Eu não tenho smoke, velho. Vou... Só clica, na fé. Ah, é, a Gaia voltou. Ah, não, velho. Eu acho que eu vi na segunda pedra de trás, na esquerda da smoke. É, ó. Ei! A Gaia do nossa, cara, velho. Corre. Não foi ruim não, velho. Ali ficou ruim, a gente chegou. Foi mal, Vamp, que merda. Relaxa. Eu achei que era só um, já tinha... 17 de dano, cara. Caralho, tá difícil essa partida, não tá fácil não. Correria. Dá pra jogar uma... Quer ir pra Ranked? É, mais arma, menos Ghost. Bora. Palco homem, velho. Ah, é mais gostoso o rotação. É ou não? Quer ainda dar uma brincada? É gostoso. Uhum. Dá pra brincar também, gente. Aquecemos. Aqui agora. Tamo pronto, cara. Tamo pronto. É que eu não conseguia ver o arrombinho. É duro. Tava dando de silenciado, velho. Não é brincadeira não, cara. Não é, velho. Não dá pra ver. Fazia tempo também que eu não jogo Ranked. Parado, tava estressando com essas... O que vocês acham mais fácil de matar, no COD ou no PUBG? No COD é muito mais fácil, cara. O PUBG ele é sinistramente mais difícil. Velho, PUBG você precisa ter muito dedo, velho. COD, velho, COD é muito fácil, velho. O COD ele é muito fácil, velho. Sem maldade, velho. Aqui, eu jogo PUBG pra lutear, velho. Se eu fosse querer matar, eu jogava COD. Ou CS. Aquela caixinha, né? Do... É, opa, então. Não, nós estamos vendo. Mas é isso, velho. O PUBG é osso, cara. Por isso que o COD tem 1000 vidas, né? Você vai, compra, desce, não sei o quê. Porque é fácil matar e morrer, velho. O PUBG é osso, velho. É difícil achar o boneco, é difícil acertar o boneco, o recoil é duro. Queda da bala. O PUBG, ele não é amigável, velho. Ele não é amigável, ele espanta o cara ruim. O COD, ele aproxima, ele chama o cara ruim. Demora, né, velho? Essa é a realidade, velho. Pegar as moedas do PUBG, você apanha um pouquinho. Tamo num sabadão, né? E os caras bons não tem dó, não. Já, ó, já quiser marcar, eu já tirei da tela, já mutei.
Dá pra dar uma esticadinha aqui, o que vocês acham? Bora. Bora. Um salve pro Gust8, o Bob Quebrador, o LFS Mara, o Ojus. Oh, mano, é muito difícil, velho. O PUBG sem maldade, velho. Ele é muito difícil, velho. Barra aqui. Porra, olha o que eu fiz aqui, velho. Que alastro, velho. Eu vou cair nesse prédio aqui, quer saber? Vou pegar esse carro. Tem uma vanzinha aqui, ó, Gal. É, eu vou pegar um carrinho que tem ali e vou procurar um aviãozinho, esse pá, velho. Não tem aviãozinho aqui na Ranked. Ah, na Ranked não tem avião? Não tem. Ah, não. Tem avião? Tem sim, tem avião. Viajei. Ó, oh, ficou bom, hein? Tá o pão aqui mesmo, né? Vou pro paraíso. Faz fácil. Vamos, mascote. É. Você que pegou o carro e tá vindo pra cá? É, foi, né? foi. Tô na Dilma. Esse Miramar, viu? Vou te contar, lá. Quase perdi meu carro. Tem não mais fala. Loot arranqueado ou não? Tem mais loot. Relaxa, não vai ter loot. Não, eu sou um papalute, velho. Porra, você tá de brincadeira que eu não sou um papalute, cara. Eu não sei. É o que eu falo, eu não sei jogar direito esse jogo, né? Nesse jogo eu sou o contrário do que eu sou no CS. No CS eu sou foda. Nesse jogo aqui eu sou moda, velho. Capa. Capa o quê, cara? Casinha não. O que vocês estão falando, capa? Caramba, ó. Uma máquina de birico aqui. A K e Mira 4? Mano, eu sou horroroso com a Mira 4, velho. Incrível que pareça, velho. Ó, vocês falam que eu aqui, sou a zica, mas vocês vão ver que agora vai dar o jackpot, ó. Fica olhando, ó. Cara, vai dar o jackpot, fica olhando. Vem. Vai dar o jackpot, nada. Essa adrenalina agora não. Energético, né? Pra lutear mais rápido. O carro é nóis? Mais. Só vou proteger ele. Cara, eu demorei tudo isso pra lutear um prédio. Eu acho que eu tô um pouquinho lento, velho. Né? Porra, eu achei que já tinha rolado mil coisas nesse jogo. Você já luteou aqui na frente? Já. Tá precisando de alguma coisa? Ah, mas... Fui, hein, mascote? Oi, eu tô super longa. Só preciso de checkpad. Se chegar com uma 4 aqui, eu chego uma 8, uma 6. Queria uma SLR. Dá a mini aqui.
Eu quero. Tem aí? Aqui, onde eu tô. Onde eu troco a mini pela SLR também, Galcinha. Eu vou pegar uma posição pra gente aqui. Você tem SLR? Tenho. Só falta o checkpad pra ela ficar... Eu tenho o checkpad. Fala aqui, me dá a mini. Peguei o morro aqui pra gente, é isso. Eu já tô de 8x. Eu preciso... É. Tá longa, velho. Eu tenho compensador sobrando. Pô, eu tô de GBNU. Eu tô pronto. Pra vou andar aqui do lado de fora. Com SLR eu tô pronto. Pedras são boas aí, pô, tem véio, tempo que eu não jogo. Tão boas. Alta, mano. É, tá tipo... É difícil de colar em você aí. Sem ver. Velho, Julinho. Por que eu lutei rápido? Mas calma. Você prefere Mini ou SKS, velho Vamp? Tanto faz, Gal. Eu comecei a aprender a jogar com a Mini, velho. Jogando com o mascote e o COD. É só atirar mais rápido, velho. Tá ligado? Tentar dar uma... Os dois primeiros tiros pegam muito rápido. Os dois, às vezes, pegam na cabeça. Eu tô... É mais... Tá dolo. Alguém quer kit? Eu quero. Só tem um. Tem 7 aqui. Ah, se virou médico. Pô, tem que dividir, cara. Tem que dividir, velho. Você tem que ajudar os amigos, velho. Tô dirigindo fino aqui, né? Ó, velho, vamos trocar. Qual que é o botão de... Ué. E em humilde. As balas, tem umas balinhas aí? Bala. Ó, um carro passando aqui, rotando, galera. Aqui embaixo, onde, dentro onde? De mim. Mascote, falou? É. Parou vai. Aqui, ó. Tô indo pra vocês, indo pra vocês. Bala, Gal. Tô sem bala. Tem bala, não. Tá vindo, mascote. Traz umas balas. Ele passa pra direita. O Gal tá enfiando bala já. Tá, só o pó, só finalizar. E a motinho? Tem a motinha atrás. A motinha. Tipo, tem uma bala verde, trintinha. Tem. Fala aqui. Olha o drive na moto. Ah, o carro capotou. Tá nada não. A moto. Bateu. Parou, vou atirar. Tá a moto aqui? Fogo nele, fogo no marreco. Tomou uma. Tá aí, mascote, na sua frente. Um de cada lado de você, mascote. Nossa. Aí eu vi, era. Um de cada lado? E no... Eu acho que era o da moto. Perfeito. E o seu carro ainda foi pra água. Caralho, mascote. Ô, oh, os caras vão querer lutear o mascote. Vamos lá. Pior que se fosse só um, dava certo ainda a loucura dessa, moço. A gente se agilizar, hein? Ah, dá pra gente pegar os caras. Pô, a gente vai ter que cobrar os caras, velho. A gente vai ter que cobrar esse cara. O mascote morreu. Não, relaxa, joga aí. Eles não tem como pegar as moto a moto deles, velho. Eles locaram lá. Já, ixi, correu lá no carro do mascote. Correu lá pra trás do morro. Vamos pegar aqui mais na frente, aqui, ó. Dura a descida aí, hein? Cuidado. Vamos lá, dura. Vamos cobrar esses caras, velho Vamp. Tá. Tá, ele, ó, vamos cobrar por aqui, ó. Confia em mim. Tem uma tensora. Eita. Tá te seguindo. Ei, calma. Aqui, ó. Vem pra cá. Arotou, ele foi lá no. O bandidão. Caladinho. Vai. Olha ele, ó, tá vendo? 130, vindo de moto. Calma. Fica, toma no Melas. Cadê ele? Voltou. Ah, não, onde volta ele pro foi? Seu lugar. Ele voltou, né? Voltou. Foi correndo. Não, foi ficar pra trás, velho.
Eu tô na busca aqui, velho Vamp. Ah, mas cuidado, a gente tá indo pra... Mas ficou duro, Gal, na verdade. É? É. Olha assim. Vamos ficar aqui, tô atirando em mim. Consegue? Mayday, mayday. Cuidado, cuidado, mayday total. Mayday, mayday. Gal. Bora? Não tenho visão. Bora, eu tava tentando pegar a visão. Vem pra cá. Vem pra cá. Tá no Gal, o Gal tá zoado. Vem pra cá. Tá vendo. Eles estão vindo aqui em mim. Tô no analgésico já. Cara, eles picaram a mula, cara. São uns cagão, velho. Para. São uns cagão, velho. Não honraram as calças que veste esses dois aí, velho. Tocamos terror. Ficou... Toquei o terror aqui nos caras, velho. Pô, Gal, oprimi eles. Foi eles aí que me matou, mano. Ah, velho. Eu tentei, viu, mascote? O time não acompanhou, velho. Pô, eu tava sem bala, velho. Na bad. Não acompanhou, velho. Toquei com o Gal me trouxe uma mini sem bala, velho. Para aí. Ó, tem que girar, hein? Tá de carro ainda, Galus? Tô, sempre. Véi, esse bicho vai estar na bordinha, hein? É borda esses bichos. Aqui parece tá ali, fio. Bugou. Não, tem gente. Os dois caras estão lá, os da moto. Saíram. Lado 3. 3 tá livre. Pra moto, eles estão de moto. Ai, velho. Tá seguindo os caras do mascote. Eles vão parar aqui, ó. A gente vai parar do outro lado. Relaxa que ele pilota, velho. Relaxa que ele pilota. Ó, dentro da casinha do esquivinho. Ah, ele lá. Eu acho que isso aqui chama drift, todo cara. Todo mundo mal posicionado, velho. Gal, você vai ter que ficar por aí mesmo. É. Por nada. Não dá pra chegar perto deles? Você vai tomar muito tiro, velho. Nada. Vou trocar lá, tá, ó. Tem ponto 1 lá, ó. Tem um squad no ponto 1. Os caras tá tudo fora do mapa, velho. Porra, tem como vir me buscar? Deu muito ruim pra mim, velho. Nossa, tem como vir me buscar? O Gal caiu. É, humilde. Se vier bem a primeira queda, vem. Tá, vem. Lá, a gente tá tomando vem. Todos os lados. Não, tem que dar. Você está de carro, cara. Você está de carro. Vai só um, quem não vai todo mundo. Ó, humilde. Se vier, humilde. Com pneu a menos. Duraram um só. Vai conseguir, eu ainda mais eu tenho. Inacreditável, velho. Aí fudeu, hein? Vem, Ivo, vem. Cara, é só descer o dedo no acelerador, você vai chegar, eu não tô nem na metade ainda da vida, velho. Mas tem que vir. Ele tá indo... Nossa, tomou um tiro no caminho. Velho, vamos, que longe, pra tudo. Vem salvar. Ele não tem carro. Nossa, ia dar tempo, galera. O cara veio atrás de mim, cara. Olha aí, cara. Palhaçadinha, hein? Que palhaçadinha, hein, cara? Os caras vieram atrás de mim. Te acharam caído. Porra, eu caí, eu pulei do carro sem querer, cara. Que palhaçadinha. Como é que eles se adivinharam? Se ele chegar lá, ia ter dois ainda. Mano, os bichos, eles entraram no jogo de novo. Coloro. É outro... O outro moto. Ah, o Ivo tá patente alto. Vamos pegar a patente agora. Vamos ver se jogar com isso, patente. Prefiro essa ali, aí, se não. Não dá. É melhor. Vai ter que ser o outro modo, turma. Porque eu calibrei a patente, a do Ivo é muito alta. Eu tenho uma outra conta, bicho. Vou entrar. Ah, vamos aqui mesmo, esse não, rapidinho? Tudo certo.
nós for fãs do trem mesmo, eu morri dando drive-by lá na frente, o Gal pegou o carro e foi atrás dos caras pra me vingar. Vou ver MM que vai ser mais da hora, eu acho. Dá pra gente fazer essas loucuras. Ah, pior que eu fui trocar de carro, acredita? Eu só queria trocar de carro, eu nem precisava. Melhor outro. Não, é, não dá mais, é... A minha patente aqui, olha aqui pra você ver. Só se você tiver outra conta aí. Tem, pô. Tá sem gasolina? Machuca ele, velho, vamos. Faz ele correr pro gás. Outro? Tá morto, tá morto. Fez ele correr pro gás. Uai, o Vamp tá vivo ainda? Tá, velho. Eu quitei, achei que ia morrer todo mundo, velho. Tá pelo menos esse cara do gás. Nossa, squad. Que? Mata esse, velho vampiro. Que mata isso, velho? Mata esse, velho vampiro. Olha o tanto de boneco, velho. Vai matar ele, velho vampiro. Morreu, morreu. Mata ele, não, não, mata, mata. Ganhou? Morreu, eles se mataram. Traz aqui, ó. Inimigo do acerto, né, velho? Nossa, atrás de trás. Vou pegar esse carro azul. É. Tem roda esse carro? Alguma? Carro. Ó, ó, ó. Ó, vai ter a treta. Caralho, olha isso, velho. Olha isso. O bagaia tá rolando. Velho, vamos ver se é o momento que 25 vira 3. A casa ali tá cheia, né? Tinha smoke ali onde você mirou. Coração. Olha, belas imagens, né, velho Vamp? Duríssimo, velho, duríssimo. Até o momento, muito drama. Ai, pouca bala, aqui. Velho. Muito drama, pouca bala e tamo aqui, velho. Situação dramática, velho. Um clima terrível, terrível, terrível. Esquerda. Tá atrás rádio, hein? Coral Vamp. Pra cima dele. Não, velho. Puta. Abaixa, abaixa que eles chamaram a atenção, velho Vamp. Eles chamaram a... Tá todo mundo fora do gás, velho. NT, impossível. Nossa, eu quase cheguei. Ali pra conseguir chegar. Aí meu carro tá sem uma roda, pegando fogo. Vocês saíram? Acabou aqui, acabou. É. Mano, nunca ri tanto. É foda, velho. É foda, velho. A gente só faz merda, velho, nesse jogo. Ali, hein, velho? Era só eu ficar deitadinho, eu levantei. Então, os caras, você é avisado, né, velho Vamp? Boys. Tô pronto. Bem, não dá pra me dar gol por causa da patente do IP, igual eu tava falando. Faz tem bem, que ser um outro modo. Não, vamos normal, é. Normal bem. Só se eu... entrar na conta. Ué, do mas Twitter. Antes dava? É porque eu não tinha calibrado ainda. Eu tinha uma partida pra calibrar a patente. Nossa.